been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui. E no vídeo de hoje eu vou trazer um vídeo especial pra vocês aí. O Kaito, nosso mano Fred, me emprestou a conta dele aí, cedeu essa honra pra mim. E pra mim tá participando do Decisive Bounds, que é um sistema novo que entrou. É um evento que tem diariamente aqui no NA. Então ele me cedeu a emprestada a conta dele pra mim poder tá fazendo esse evento, esse torneio de luta. Onde consiste em uma batalha tanto solo, como em um time de dois jogadores. Onde você vai enfrentar outros dois jogadores aleatoriamente aí entre servidores. E você ganha uns prêmiozinhos, tem uns prêmiozinhos legais que você pode ganhar. Se você estiver participando. E é diariamente, mano. Tem das 6 às 10 da noite. Então, ele me cedeu porque na minha conta do NA... Como é uma conta que não foi fundida, ainda não teve fusão de servidor, ela não tem jogador pra fazer esse bagulho, mano. Você entra lá, você não acha ninguém e meu horário não bate com o do server, então quando eu entro não tem ninguém pra fazer. Então eu vou ver se eu consigo alguma dupla aqui, algum amigo do Kaito vem me ajudar. Eu vou ver se eu troco uma ideia com os mano aqui do NA pra ver se eu acho alguém que possa fazer em dupla comigo. Vou ver alguém doido aqui na cidade, mano, deixa eu ver. Algum doido que possa querer fazer comigo. Esse mano do Itachi aqui fez. Será que ele é humilde? Eu acho que ele já tá fazendo, mano, com alguém. Ele já deve tá fazendo já. Ele tá aqui, ó. Tem que ver que os caras... O NPC fica aqui, ó. É o mano aqui, o Iruka. Aí ele fica aqui, aí você fala com ele. Aí vai ter essa interface. Aí aqui fala o número de inimigos que você derrotou. O Kaito, como já deve ter jogado, ele já derrotou 10 inimigos aqui. Aí tem uma premiação que você vai pegando conforme você vai derrotando o inimigo, vai concluindo os objetivos que pede. Então ele já conseguiu o prêmio já, pelo visto. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Eita, peguei o prêmio do Kaito, moleque. Ah, veio um mapa do tesouro lá, ó. Beleza. Ah, tá. Agora se eu derrotar, eu tenho que derrotar 20 inimigos pra pegar o segundo prêmio. Ah, é legal, né, mano? Nossa, ele tem 319 pontos no bagulho, mano. Ele é tipo o god do negócio. Eu vou ver se eu acho alguém pra fazer comigo aqui. Algum manézinho aqui. Deixa eu falar com esse cara aqui. Hi, how are you? How are you? Eu vou falar. Se liga no inglês da sujeira, Pei. Deixa eu ver se ele vai querer trocar ideia com nós. Ele é da guild rival, Fei. Você acha que ele vai... Tá feliz? Epa, pô, alguém conversou comigo aqui. Oh. Eu tava comendo. Aí sim, feio. Aí sim, feio. Não vou falar aí sim, feio pro gringo, né, mano? Aí eu vou falar, não conheço, não sei. I don't speak língua da sujeira. Thanks, man. Nossa, eu sei muito dos inglês, mano. Vocês não estão ligados, feio. Aqui no NA, eu sou tipo King of the Sujeira, moleque. King of the Junk. Vocês não estão ligados. Então a gente vai entrar aqui com o nosso mano Ozilla. Agradeço demais aí o nosso mano entre servidores aí, intercontinental. Que veio ajudar nós, veio ajudar a firma. Mal sabe ele com que caminhão de lixo ele tá lidando, mano. Eu vou usar a comp do Kaito aqui mesmo, ele tá com uma comp muito louca aqui. Teve um mano que veio me atacar aqui na cidade. Tirar o nome vermelho do Kaito, tipo, tomou um pau, mano, que ele nem entendeu. What pony do you play on? Quem que é pony, feio? Eu não jogo no pony, não. Eu jogo na cadeira. Eu jogo na cadeira, feio. No pony, não. Vamos procurar uma luta aqui. Como eu já tô com a duplinha formada, eu já consigo entrar direto, já procurar por oponente. Se você não tiver uma dupla, você vai clicar ali e vai estar meio que pareando você com algum amigo. Fala ali que vai te parear com algum amigo, alguma pessoa que também esteja solo, eu acho. Então tem um matchmaking ali, ele faz uma duplinha pra você. Se você não tiver uma dupla, se você for tipo Forever Alone, for um menino triste sem amigos. Vamos ver se vai achar aqui. 30 segundos já e nada. O Kaito falou que é rapidão, mano. Eita porra, vai começar, moleque. Nossa, feio. Tô mal empolgado, mano. Tô jogando na conta do cara mais foda de todos. Tô jogando na conta do Kaito, zica. Olha lá aí, o bagulho é tipo, pode vir qualquer maluco, feio. Pode vir uma dupla de nego cagada assim de 40k, ó. Que a gente só vai passar lambida neles, tá ligado?
Eu tô com o mano Ozila, o maluco forte também pra caramba, mano. Olha o Kaito, feio. O Kaito é tipo top 1 da sujeira, tipo King of the sujeira. Ele não tá feliz, mano. Então vai ser top. Eita, olha o ninja do mano. Ele tem Itachi e o mascarado aqui, feio. O mano zica do bagulho. Caralho, mano. Oh, só tem nego top aqui, feio. O Kaito tá jogando entre monstros. Que o Kaito tá fazendo no BR ainda, mano? Com uma mina de ouro dessa, uma joia rara que é essa conta. Joga aqui, Kaito, caralho. Larga o BR, mano. Larga essa vida de sofrência, larga esse sofrimento aí. Aí a gente tá bugando os malucos. Aí, tipo, aqueles prêmios eu ganho conforme eu derroto unidade, mano. Então, tipo, aqui a gente vai derrotar 8 caboclo, né? Eita, o maluco não para de bater, fei. Você acha que ele tá feliz? De tá apanhando da sujeira. Oi, o Kaito não perde vida, mano. O Kaito tem uma Tsunade, Quinta Hokage e 4 estrelas. Só isso. Deixa eu proteger nosso mano aqui pra poder mostrar humildade, né, mano? Falar assim, tipo, valeu pela ajuda aí. Toma essa proteção aí. Toma esse escudo aí da sujeira. Que repele todo tipo de produto de limpeza. Não tem como, mano. A conta do Kaito é absurda demais, velho. Agradeço de coração mesmo ele ter dado essa honra pro canal em ter gravado. Porque, igual eu falei pra ele, tipo, no meu server lá, o bagulho é falido, tá ligado? O sistema. Porque você não acha ninguém pra lutar. Então é zoado. Eu chego, tipo, o sistema, o bagulho começa 6 horas. Eu acho que 6 e meia, assim, a galera já terminou de fazer e eu fico chupando, tá ligado? Eu entro tarde. Eu já fico chupando lá sem poder fazer nada. Aí é zoado, né, mano? Ó, os caras tentaram fazer uma comp sujeira aqui com o hino da guerra, né? Que dá confusão em dois. Mas os caras aqui é muito forte, mano. Não tem como. Vamos ver aqui como que vai ser quando acabar a luta aqui. Se já vai dar pra procurar outra. Tentar conseguir aquele prêmio ali pro Kaito. Ô, gente, já surrupiou um prêmio dele, né, mano? Nossa, apliquei no bagulho sem querer ali, feio. Ô, desculpa aí, Kaito. Eu tirei a honra dele pegar o prêmiozinho. Olha lá, ó. A gente subiu 3 pontos no ranking. Olha lá, deu que a gente derrotou 8 unidades e tal. Ah, aqui fala que a gente pode pegar esse prêmio. Deixa eu ver. Ganhei 2 chaves. Eita porra. Aí agora tem um outro ali que só vai abrir daqui a 11 horas. Ah, vamos fazer o de unidades aqui, mano. Vamos fazer o de unidades ali. Vai. Vamos achar de novo. Tá legal o bagulho. Vamos ver se a gente acha uns caras fortes, né, mano? Eu vou fazer umas 3 lutas se bobear, só pra vocês verem como que é. Eu acredito que esse sistema aqui, esse tipo de evento, é aquele que a gente costuma assistir os chineses jogando, né? Não tem aqueles chineses que geralmente o Lau que grava a luta deles e é 2x2, tá ligado? É uns caras muito fortes, muito apelão. Então eu acho que é nesse sistema aqui o pessoal fica jogando isso aqui o dia inteiro. Então eu acho que é nessa que os caras... grava aquilo, pega aquelas lutas. Opa, chamou outra luta, hein, moleque. Nossa, eu tô empolgataço, mano. Eu tô putaço no bagulho. Do S1, mano. Nego do S1. Caralho, cara. Eu sou do S300 e lá vai bordoada, feio. Eu tô lutando com o maluco do S1 aqui, tipo. Os minions do S1. Os caras acabaram de criar conta e já tá lutando com o Kaito, com os mano top do negócio. Ó, tem um maluco mandando mensagem que eu nem vou ver. Vai que é nudes pro Kaito, né, mano? A gente nem vai abrir o bagulho ali. Tô de boa. Eu vou evitar abrir qualquer coisa que possa... botar o nosso amigo Fred aí, o Kaito, em uma situação ruim, mano. Vai que o cara tá passando uns contatos de... sujeira pra ele, né? Caminhão de lixo chegando. Ele quer interceptar, tá ligado? Então é melhor deixar quieto. Vamos só jogar... na humilda, sem fazer nada. Ó a capivara como vai, véi. Eita porra, a capivara do maluco ali dá um dano absurdo, mano. Ô, é muito top, né, mano. Ô, o Kaito tem que deixar eu jogar mais vezes, mano. Ô, bota nos comentários aí, Kaito, deixa o Lumei jogar. Porque vamos ver se ele deixa a gente jogar, gravar os eventinhos aqui. Porque o bagulho é muito top, mano. A conta dele é linda demais. Parabéns aí pela conta, parabéns pela aquisição aí. A conta é foda mesmo. Eu nem vou usar o RAM, porque o RAM ele tira os buffs, os bagulho, tá ligado? E eu acho que ele tira do campo todo. Eu acho que não é só, tipo, do meu time e do time do cara. Então, vai miar o rolê todo, até do nosso mano aqui. Então, eu nem vou tacar a fumacinha, mano. Deixar quieto, só atacar mesmo. Só bater, pra poder ver se o mano morre.
Olha como vai. Eita porra, tá reagindo, hein? Reage não, maluco. Reage não, feio. O outro tá falando alguma coisa aqui. Ah, tá. Não entendi. Não entendi. I don't speak your language. Terminou a luta aqui. Parece que o Itachi já terminou de passar lambida nos caras. Terminando essa luta, eu vou fazer mais uma. Pelo visto, tipo, o entre servidores aqui do NA, tipo, é um range bem alto, mano. Você vê que os malucos era uma dupla do S1. A gente enfrentou. Ah, nós ganhamos 3 pontinhos. Tá 16. Vamos fazer mais uma pra poder interar 20 e resgatar o prêmio ali. Só pra vocês verem como que é. Parece que o tesouro tem um horário certo pra você poder abrir, entendeu? A gente viu que a gente catou umas chavinhas e tal. Aqui tem vários tesouros, são 5 tesouros. Lá na minha conta, como eu não consegui pegar nenhum, é 5 baúzinhos aqui, mano. Então conforme você vai pegando, liga o timer do próximo pra você poder resgatar, eu acho. Então a gente tem que ir farmando, tem que ir lutando aqui. Você vê que tem um ranking. O Kaito tem 325 pontos, mano. Tipo, deve ser muito foda upar aqui. Você tem que pegar uma dupla bem forte, porque você viu que é entre servidores. Então imagina você pegar uma dupla, tipo, do Ninlin e do Kaito. Full sujeira lá no S1, tipo. Eita porra, os mano é forte. Agora vai dar uma treta boa, moleque. Os caras tem Han, os caras tem o Kurupira do Yagura. Tem um outro ali que nem carregou, que deve ser tipo um ninja que a gente nem conhece. Ah não, mano. É Naruto Senin, é clone. Aqui, como os caras estão com o campo, como estão com o plano, dá pra ligar o Han, dá pra tirar os buffs da galera. Então, pessoal, tudo que pegou buff aqui já perdeu. Eita, olha o Masked Man, mano. O mascarado aqui, ele ignora os ataques, ele tem um repelimento e tal. Olha como ele vai, moleque. Eita porra, a capivara atacando o seu Madruga pro alto. Oh, muito top, mano. Muito top mesmo. Muito legal jogar na conta do nosso mano aqui. Eita, o cara tá afiado, hein? O cara tá putaço, é amigo do Kaito. O Kaito que falou, ó, chama o Ozilla lá, porque o Ozilla é foda, mano. O Ozilla joga por 2. E realmente, mano, o cara é o motorista do caminhão de lixo. A gente tá lá atrás, de boaça, recolhendo as caçamba. E o Ozilla só na pilotagem, só no volante. Você acha que a gente tá feliz desse bagulho aqui? O bagulho é muito legal, mano. Espero que vocês estejam gostando aí. É um evento muito legal que tem aqui no NA. Eu espero mesmo que a Oasis olhe com carinho pro BR e traga esses eventos top pro BR também, porque é muito legal, mano. É isso que tá faltando pra animar o BR, entendeu? É uns eventos assim, que traga interação, que traz a galera pra lutar entre si aí. Tá certo que, tipo, a gente pega uns caras que é bem mais fraco, mas isso traz mais coisa pra gente poder fazer, tira a monotonia do jogo. Então eu acho bem legal, muito top esse tipo de evento assim, que traz a galera junta. Ainda mais de outros servers, tudo lutando entre si aqui. Oh, deixa eu ajudar nosso mano aqui pra poder mostrar nossa humildade. Eita porra, tão focando no nosso irmão, feio. Vai capotar o caminhão, moleque, não bate no motorista não. Eu vou tacar um escudinho pra mostrar que a gente tá, tipo, na dupla de dois aqui, que a gente tá bem entrosado. Eu vou meter a pesada ali da Tsunade na safada. Ah, e aqui os caras ficam com roupa, né, na luta. Nossa, é muito legal, né, mano? Olha aqui, ó, os cowboy, o Fred cowboy viado aqui também. Ele adora usar roupinha de cowboy. É muito legal, mano. É isso que falta, mano. É isso que falta pra animar o nosso servidor humilde aí do BR. Mas não pode perder as esperanças, mano. A gente tem que segurar... É a parte do cash. Tem que segurar, tem que falar pra Oasis. Pera aí, mano. Não me deu atualização, não vai ganhar meu dinheirinho. É isso que a gente tem que fazer. Porque senão a gente nunca vai conseguir evento top, mano. A gente vai ver. Eita, desistiram, moleque. Ah, fei. Nossa, muito bom, mano. Muito top. Ó, aqui, a gente clica aqui agora, ó. Cata o prêmio. O que que é? 2 Magatão arco-íris, fei. Tá bom, agora 0 de 40. Caralho, fei. A gente vai ficar o dia inteiro aqui. Mas aí já deu pra vocês verem como é o sistema. Obrigadão aí, o Ozilla. Obrigado mesmo. Cadê o Ozilla, mano? Deixa eu mandar um salve pra ele aqui. Thank you, man. Thank you, my friend. My friend. Helped me a lot. Nossa, helped me a lot é tipo, me ajudou pra caralho. Thank you so much. Muito obrigado. Nossa, eu sou muito bom de inglês, isso aí. Não, eu já tô em casa. Feels like home o bagulho aqui. Obrigado aí, Ozilla, pela ajuda, mano. Você salvou o vídeo, salvou a firma.
Então é isso. É um sistema muito top, muito legal que, tá, que tem aqui no NA agora. É, agradeço de coração o Fred que me cedeu a conta dele emprestado para poder gravar esse sistema. E é isso, mano. Agradeço de coração a ajuda dele aí. Obrigado para quem assistiu o vídeo. E até o próximo vídeo, mano. Tamo junto. É nóis.